Estamos aqui na casa da Dona Neuza e do seu Salvador, uma casa modesta que eles estão aguardando a inauguração no próximo dia 8. Deixa eu chegar aqui. Dona Neuza, dá licença. Opa, desculpa João, aqui, deixa eu pedir para a câmera chegar para cá, depois a câmera fica me pedindo aumento, entendeu? Dona Neuza, bom dia. Bom, em primeiro lugar, sim, agradecer essa hospitalidade aqui da senhora aqui conosco. Como é que é a importância dessa casa do Cimento Social e como a senhora foi escolhida? Diz um pouco pra gente aonde a Dona Neuza apareceu nessa história, em seu Salvador. Olha, eu fiquei surpresa, entendeu? Que foi uma coisa que aconteceu comigo assim. Foi surpresa, surpresa mesmo, porque eu não esperava. A gente, depois que a favela foi pacificada, é muita gente vindo, indo, e a gente não conhece as pessoas, mas as pessoas nos conhecem, entendeu? Então, através de pesquisa deles, eles olhando, acho que pesquisando, qual era a família que necessitava mais, a que necessitava menos, apesar que, entre muitas famílias, eu necessitava, mas tinha gente que necessitava mais. Mas a senhora mais. Conhecia o senador Crivella? Onde entrou Dona Neuza nessa história? Que às vezes as pessoas não acreditam no Cimento Social. E é o que eu falo, se fosse de um grande empresário no Rio de Janeiro, eu vou citar o nome dele, que é um belo empresário, dá emprego para as pessoas. Se fosse o Ike Batista, a imprensa, de um modo geral, não daria um outro destaque, não estaria nos principais jornais da noite, enfim, na novela, etc. Ah, com certeza. Repórter é uma coisa que não falta nesse morro depois do que está acontecendo comigo. Eles vêm, fazem pergunta, mas colocar num jornal, numa revista, ou mesmo na televisão, eles não colocam. Isso é um pouco de discriminação com o senador, não? Olha, eu acredito que sim, entendeu? Eu acredito que sim, porque se é uma coisa para beneficiar a comunidade, o morador em si, tanto faz ser o senador Crivella, tanto faz ser o seu Sérgio Cabral, tanto faz ser um outro qualquer, se está fazendo bem para a comunidade, eu acho que tem que ser divulgado. Isso é verdade, é o que o Lobo fala. Independente de quem seja, José, isso. Maria, Joaquim, Antônio, Pedro, fez bem para a comunidade, eu acho que a imprensa, de um modo geral, teria obrigação de divulgar. Que o José, Maria, Joaquim, Antônio, Pedro, não importa. Prefeito, governador, presidente, senador, sabe lá Deus quem, ajudou a comunidade fazendo isso e aquilo, mas a imprensa, infelizmente, não divulga. E só divulga para o que a gente chama, para inglês ver, onde os turistas passam, né? Que eu reparei aqui, saneamento básico zero aqui no Dona Marta, esgoto a céu aberto. Como é que a senhora está achando, como é que está o morro hoje, depois de tudo que está acontecendo? Olha, em vista do que está acontecendo, o morro mudou, entendeu? Está beneficiando as pessoas, inclusive trabalho para quem não tinha. Entendeu? Mas a gente ainda precisa de muitas outras coisas, principalmente trabalho para adolescente, que é difícil, entendeu? A pessoa idosa aqui, só porque é idoso, ele não pode ter assim um trabalhinho manual, um trabalho de reciclagem para idoso, só tem entre o jovem de 16 aos 20, 20 e poucos anos. E esses que têm mais de 20 e poucos anos, não merece ter oportunidade de trabalho. Porque, isso é verdade. Né, muitas das vezes a pessoa tem a vontade de trabalhar, mas não tem a oportunidade, principalmente aqueles que é o primeiro emprego. É difícil. Isso é verdade. Estamos chegando agora na virada do ano, hoje é dia 28, estamos aqui fazendo a visita no Dona Marta, agradecendo aqui ao seu Salvador e à Dona Neuza por abrir espaço aqui na sua casa. Desejar um feliz 2010. A senhora quer mandar algum recado? Um feliz 2010. Bom, eu desejo um feliz 2010 a todos, agradecer primeiro a Deus e depois pedir a Deus que dê muitos anos de vida e saúde para o senador, entendeu? E que ele continue com esse trabalho, que Deus abençoe ele. Fernando Lobo, diretamente aqui do Dona Marta, na casa aqui da Dona Neuza, do seu Salvador, agradecendo o carinho e a atenção deles. Feliz 2010, muita saúde, muita paz para todos vocês.